Alexandre Pomona seu, viu? Boa noite, gente. Pra quem não me conhece, eu sou Alexandre, ordinário carente, o pai. Vou cantar uma música pra vocês aqui, lançamento da banda Ordinário. Senta chamando meu nome, viu? Lançamento. Aquele abraço, Neto Costa. Tamo junto, Vini. E o Pessoal Produções. Chega o compositor, viu? Você é palhaço? Tamo junto, parceiro. Bruno Ferreira, dançarino, tá conectado hoje. Barril dobrado, chama o Fari, meu filho.